Bom dia a todos. Vamos dar início a este evento. Eu estou aqui representando o magnífico reitor da UERJ, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, e estou dando boas-vindas a todos os participantes. E vamos, nesse momento, compor a nossa mesa. Eu gostaria de apresentar a professora Regina de Assis, que é professora aqui da casa, da UERJ, da PUC do Rio de Janeiro e, no momento, secretária municipal de Educação do Rio de Janeiro. Cláudio Secon, que é coordenador do Encontro Internacional da Mídia e Democracia e organizador deste evento. E o professor Paulo Freire, que dispensa qualquer apresentação. Eu gostaria de passar a palavra ao Cláudio, que vai coordenar essa mesa. Muito obrigado. Queria dar um bom dia para vocês e dizer para vocês um pouco mais explicado em que contexto esse encontro está acontecendo. Nós estamos tendo aqui no Rio de Janeiro, hospedando aqui no Rio de Janeiro, um grupo de comunicadores, um grupo internacional de comunicadores, que está debatendo um tema atualíssimo em todas as partes do mundo, nessa época de globalizações, que é a questão dos meios de comunicação e a democracia. Nós estamos examinando, tivemos já pessoas que nos dirigiram, nos deram um panorama da imprensa brasileira, nós examinamos a questão da globalização dos meios de comunicação. Só para vocês terem uma ideia, há coisa de 10, 15 anos, havia 40 e poucos grupos que mundialmente detinham os meios de informação, e uma mesma pesquisa feita no ano passado viu que esses grupos se reduziram a 16 hoje, com um imenso poder. E essas corporações estão se juntando cada vez mais e concentrando cada vez mais esse poder. Examinamos também a questão das novas tecnologias, a internet, tudo o que está acontecendo em relação da junção de computadores com telefone com o vídeo, novas possibilidades de comunicação que estão acontecendo via satélite, novos canais, novas descobertas, e tentamos fazer com que essas informações baixassem ao rés do chão a realidade que nós estamos vivendo e confrontando com a realidade de muitos outros países e continentes. Depois, no dia de ontem, nós dedicamos o dia de ontem inteiro a uma questão que é a mídia alternativa, isto é, a todas as tentativas que são feitas pelo mundo afora e muitas nesse país, de utilizar os meios de comunicação para que se leve uma comunicação ao povo, para que se faça com que as pessoas que não têm o privilégio de ter os seus direitos possam receber informações que as ajudem a se organizar e a reivindicar esses direitos. Nós tivemos na parte da tarde o exame de um estudo de caso de um desses grupos, que é o Centro de Criação de Imagem Popular, que hoje aparece no jornal como organizador deste evento. Na realidade, este evento é organizado por uma entidade chamada Conselho Mundial de Igrejas, pela Unidade Justiça e Serviço, que trata de questões de direitos humanos. O grupo que nós temos aqui é um grupo de pessoas que dedicam as suas vidas a uma comunicação em favor dos direitos humanos em todo o mundo. Ontem à noite, o grupo que nos visita, de estrangeiros, teve a oportunidade de ver uma exibição em praça pública, em Tinguazinho, um bairro de Nova Iguaçu, em que o telão da Machambomba se abriu para uma discussão não só das questões locais, como sempre se faz, mas abrimos uma espécie de horário eleitoral para que os três candidatos a vereador por aquele bairro pudessem expor as suas ideias e serem questionados
pela comunidade. Só um parênteses, entre as perguntas que foram feitas por jovens, por donas de casa, pelas pessoas do lugar, uma delas era por que determinado candidato havia se mudado assim que tinha melhorado de vida para a Barra e agora, às vésperas das eleições, voltava para Tinguazinho para roubar os votos da comunidade. Ao se defender, o candidato dizia que ele sempre tinha ajudado muito as pessoas, que ele queria ser uma espécie de Papai Noel local, como o Papai Noel de Quintino, e que tinha distribuído muitas roupas e muitos brinquedos para as crianças. Ao que a próxima pergunta de uma mãe, de uma dona de casa, disse: eu gostaria de saber o seguinte, essa roupa dura para sempre? Porque as nossas crianças precisam de muito mais do que roupas e precisam de coisas muito mais permanentes. Eu achei que seria uma injustiça e seria de minha parte, não seria justo que o Paulo viesse ao Rio de Janeiro e falasse para cerca de 60 pessoas apenas, que é o que este encontro comporta como limite. E fizemos gestões junto ao ERJ e junto à Secretaria Municipal de Educação para que o que fosse falado pudesse ser aberto a vocês. Então, eu agradeço a presença de vocês e acho que nós estamos vivendo um momento excepcional, que é de poder ouvir o Paulo. E quero dizer também que a professora Regina, que está secretária, ela está aqui pelos seus méritos como pedagoga, que são muitos. A Regina é uma pessoa brilhante, é uma pessoa que já conviveu com Paulo e, circunstancialmente, hoje está à frente da Secretaria de Educação. Mas eu, ao fazer o convite, deixei muito claro à professora Regina e quero repetir aqui em público o que eu disse ao convidá-la, que esta ocasião é uma ocasião em que o debate que vai acontecer é um debate em torno de um tema que faz parte de um encontro e que eu espero que tenha a participação ativa de vocês. Não que a gente queira tirar as questões políticas, porque elas estarão presentes o tempo todo aqui, mas eu pediria que fossem evitadas questões particulares sobre política partidária, porque nós estamos aqui discutindo num outro nível. Eu queria fazer uma sugestão. A sugestão que eu faço é tirada de uma experiência que eu já vivi, de ter o privilégio de assistir um debate entre um prêmio Nobel, Prigogine, isso aconteceu em Genebra, e Umberto Eco. Isso foi uma ocasião em que a universidade convidou essas duas pessoas para dialogarem. E o esquema era justamente uma conversa entre os dois, e nós que assistimos, tivemos o privilégio de assistir, simplesmente estávamos ali de voyeurs, de écouteurs também, né? Podendo participar, olhando e escutando o que as duas pessoas estavam conversando, e com a possibilidade depois de fazer perguntas. Eu proponho que o formato do que nós vamos ter aqui seja este formato, que nós tenhamos um diálogo. E eu queria colocar a questão que me parece ser a questão essencial. E foi assim que eu passei ao Paulo. O Paulo é conhecido por ser, principalmente pelo seu trabalho em questão de alfabetização, e em muitos lugares tentam reduzir o Paulo a alguém que simplesmente criou um método mais eficaz de ensinar a ler e escrever. Quem faz isso não entendeu do que se trata, porque o Paulo tem dito e tem demonstrado ao longo da vida dele que ler, na realidade, significa entender o mundo e que escrever significa modificar esse mundo. Então, a proposta que eu faço é de que, se nós considerarmos que o fato de ler é fundamental, é importante, mas, num certo sentido,
é o fato de escrever, de poder escrever a própria história, a própria visão, que é realmente a coisa fundamental. Então, uma coisa tem que levar necessariamente a outra, porque senão as pessoas ficariam passivamente, simplesmente lendo o que os outros falam e escrevem. Eu queria transferir essa questão para a questão da mídia e, sobretudo, da mídia eletrônica, da televisão. E a proposta é a seguinte: cada vez mais, no mundo todo, massas, milhões de pessoas ficam passivamente diante da televisão. Chamar de interatividade o fato de você poder escolher dois finais para uma novela realmente é bastante pouco. A interatividade que se procura ter ainda é muito pouco. Há esforços nesse sentido, mas o fato hoje é que cada vez mais pessoas estão passivamente diante da televisão recebendo uma mensagem que é emitida e eles são passivos receptores. O que aconteceria no dia em que as pessoas, em vez de serem receptores passivos, fossem pessoas capazes de ler essa televisão, isto é, de compreender qual é o mecanismo que está por trás disso, de desvelar as forças que compõem essa mensagem? E o que aconteceria também no momento em que as pessoas fossem capazes de escrever a televisão, isto é, em que as pessoas fossem capazes de se apropriar dos meios de comunicação, de influenciar esses meios de comunicação para poder escrever a sua própria história e dar a sua própria visão? Eu acho que o tema que nós temos hoje é o tema da democratização do acesso aos meios de comunicação, do direito à informação. Esta é a questão central do debate e no país, no Brasil, é uma questão fundamental. Então, eu passo a palavra ao Paulo e vamos ouvir e participar. Em primeiro lugar, eu gostaria de expressar a minha satisfação. Parece que está fraco, sou eu. Você fala mais bem pertinho. Ah, tá. Expressar minha satisfação por estar aqui. E agora, inclusive, eu vou fazer uma coisa que talvez nem seja bem compreendida por alguns, mas pela maioria eu acho que vai ser. Se minha mulher estiver por aí por perto, eu pediria autorização à mesa para que ela viesse para aqui, porque a presença dela me ajuda mais. Ela precisava dar um telefonema para São Paulo e tem a impressão que sumiu. Não faz mal. Mas bem, quando Cláudio me falou, sobretudo recentemente, de uns 15, 20 dias atrás, onde ele confirmou a realização do encontro, lá vem a minha mulher. Eu pensei. Eu acho que isso é uma das minhas qualidades, uma certa dependência gostosa que eu tenho de minha mulher. Ah, mas isso é muito bom. Agora eu fico mais ou menos em paz, mesmo que não fique olhando para ela. Mas bem, eu dizia que quando o Cláudio, há uns 20 dias por aí, me telefonou e confirmou, e tivemos uma boa conversa por telefone, eu pensei em escrever o mínimo de coisas e trazer até aqui.
Mas como eu estou trabalhando num outro livro que me põe quase, quer dizer, numa mistura entre tenso e leve, eu passo o dia, quando eu uso minhas horas quase todas para escrevendo, como eu não escrevo rápido, eu sou meio lento, eu escrevo muito menos do que Nita, por exemplo, ela escreve com mais rapidez. Eu fico muito preso ao papel em branco, porque eu também não uso o computador, minha secretária é que usa. Eu uso minha mão e uma folha em branco de um papel sem linhas. Não escrevo em papel como esse aqui, eu me sinto preso. Mas como eu estou escrevendo esse livro sobre formação docente, eu fui deixando para amanhã, e agora, anteontem, eu escrevi umas 4 páginas ou 5 páginas. Mas exatamente neste momento, com a conversa aqui, com que Cláudio já abriu essa reunião, eu começo a me pôr em dúvida. É que a mim sempre foi muito difícil, quase impossível. E, assim, quanto tempo eu disponho assim para uma... Não, para poder eu medir também. Não... Infinito. Oh, obrigado. Mas eu dizia que nunca me foi possível, por exemplo, pensar a educação sem anteriormente ou previamente e concomitantemente com o pensar e o fazer educação, me indagar em torno de nós, mulheres e homens. No começo da minha reflexão, eu dizia machistamente, sem pensar em torno do homem. Porque tinham me ensinado, quando eu era menino, que quando a gente diz homem, diz mulher, e é uma mentira. É uma mentira. Eu aprendi que era uma mentira, e hoje digo homem e mulher. O que eu quero dizer é o seguinte, é que a discussão de hoje, por exemplo, tem algo antes do hoje. Quer dizer, o que é que nos traz aqui para discutir, o que é que move Cláudio, por exemplo, a desafiar-nos, inclusive a ele, em face da questão comunicação, democracia, educação, assunção por parte de quem deveria ser quase exclusivamente o depósito da transferência de um comunicado, a promoção deste quase depósito, puro objeto, em sujeito da própria produção da comunicação. O que é que faz Cláudio inquietar-se e, além de fazê-lo inquietar-se, o que é que diz a ele que é possível, inclusive, fazer esta pergunta? Indiscutivelmente é que, por trás da inquietação, molhando a própria inquietação, há alguma compreensão do homem e da mulher no mundo e na história. Senão não dava para colocar sequer a questão. E é sobre isso que eu gostaria de começar a conversa. Eu tenho sempre dito, por exemplo, que o problema
problema, portanto, da comunicação, que tem elementos fundantes nele. Quer dizer, um desses elementos fundantes a que agora, inclusive, uma inquietação mundial se aproxima de novo, é a ética. É a ética. Obviamente que o neoliberalismo, quando percebeu de longe que a ética voltava a começar a ser uma preocupação fundante, o neoliberalismo começou a se, em certo sentido, se apressou em declarar que, por exemplo, a questão do desenvolvimento já não é uma questão econômica, é uma questão ética, é uma questão, não é mais política, porque é só ética, mas da ética do mercado. Quer dizer, não a ética, essa que a que a gente quer se referir aqui, quer dizer, a ética fundamental do ser humano. É um pouco sobre isso, no comecinho, que eu gostaria de colocar duas ou três coisas que me trazem, então, à questão que o Cláudio propõe. A primeira coisa que eu diria é o seguinte, é que ao longo de uma longa história, não cabe aqui sequer indagar quando isso se deu, homens e mulheres começaram a se tornar capazes de intervir no mundo concreto, real, natural, que elas e eles não fizeram, e ao tornar-se capazes, com a libertação de suas mãos, por exemplo, que em grande parte são responsáveis por nós, quer dizer, se não fossem as mãos que se liberaram, possivelmente não estaríamos sendo o que estamos sendo. Em certo sentido, as mãos fizeram o nosso corpo consciente, ou em grande parte. Mas no momento em que fomos aprendendo a intervir no mundo, e eu estou fazendo uma síntese assim de milenar, foi possível, ao mexer no mundo, fazer mais do que puramente mexer, foi possível intervir no mundo, foi possível também pronunciar a própria intervenção. Quer dizer, foi possível a invenção dessa coisa maravilhosa que é a linguagem. Quer dizer, a linguagem é inventada para dar nome às coisas que foram feitas, não é o contrário. Quer dizer, a linguagem não foi a que transformou o mundo, mas passou a, dando nome às coisas que resultaram das transformações, ela passou a assumir também o poder de mudar. Isso, eu acho esse negócio bonito, realmente. Bonito não é o que eu estou dizendo, é o que na verdade é, o que foi. Mas aí, então, para a gente, inclusive, encurtar essa longa consideração, a gente observa o seguinte, é que no momento em que foi possível intervir, começou a ser impossível intervir sem pensar. Quer dizer, a própria intervenção terminou por gerar um pensamento que tendia a se desenvolver. E foi impossível também intervir, pensar sem a linguagem. Mas se tornou impossível também intervir, pensar, linguajar sem a inteligência daquilo sobre que se pensou. Então, isso significa o seguinte,
é que mulheres e homens inventaram essa capacidade fantástica de inteligir o objeto. Mas aí, então, se deu outra coisa extraordinária, normalmente, é que o objeto inteligido, pelo sujeito inteligente, automaticamente virou um objeto comunicável. O que vale dizer, não há inteligência que não gere um inteligido que, por sua vez, está à espera de ser comunicado. A inteligibilidade do objeto gera sua comunicabilidade. Mas a comunicabilidade do objeto não é ainda a sua comunicação. Aí, então, entra uma das tarefas fantásticas de mulheres e de homens, foi exatamente trabalhar a possibilidade da comunicação que não estava necessariamente, não estando necessariamente no objeto inteligido, precisa de ser trabalhada para comunicar a inteligência do objeto. Pois a educação é isso. A educação é isso. E de saída, essa relação entre sujeito inteligente, objeto inteligível e tornado inteligido, gerando a capacidade da comunicabilidade dele, coloca a nós o exercício da comunicação. Mas antes de chegar, eu não sei, olha, eu tenho um profundo respeito a quem me ouve e com quem eu falo, e por isso eu distingo muito bem simplicidade de simplismo. Eu acho o simplismo arrogante, elitista, desrespeitador dos que ouvem. O simplismo é a redução da verdade a meias verdades emagrecidas por uma linguagem, por um discurso frágil e solto. Eu acho que o dever meu, o dever de nós que estamos aqui, como o dever de vocês que estão aí, o dever do sujeito que fala é trabalhar a facilidade e não o simplismo. É trabalhar a simplicidade, mas não o simplismo. Quer dizer, eu estou querendo aqui fazer simplicidade, simplismo não. Por isso, então, minha linguagem de vez em quando pode ficar um pouco com ares de academia. Coisa. Mas voltando agora à coisa, para mim uma das falhas da educação, não apenas brasileira, mas da educação no mundo, é que parece às escolas que a tarefa fundamental da professora e do professor é agarrar a inteligência do conteúdo ou do objeto, em linguagem técnica eu diria agora, do objeto cognoscível, quer dizer, do objeto que pode ser conhecido. A tarefa da professora seria a de, agarrando a inteligência do objeto, depositar a inteligência do objeto no sujeito passivo, ou no objeto passivo que é o educando. Para mim, não. Para mim, uma das tarefas fundamentais da professora e do professor é trabalhar a inteligência do objeto, mas sobretudo, trabalhar a capacidade do educando para criar, produzir também a inteligência do objeto.
ou a inteligência do conteúdo. A conversa hoje do café da manhã, quando você nos colocava alguns dos momentos dessa experiência que eu acho extraordinária que vocês estão fazendo com a Machambomba, né, Machambomba? Então, tem que ver com isso que eu estou dizendo, quer dizer, os depoimentos que você nos dava hoje de mulheres que falavam a propósito da sua experiência enquanto produtoras também da inteligência de um objeto comunicante ou comunicável, é isso. Quer dizer, a palavra, eu uso um conceito que eu acho que pelo menos diz o que eu quero dizer. Eu digo, eu só aprendo quando apreendo a razão de ser fundamental do objeto aprendido. Não há aprendizagem fora da apreensão da compreensão. E a apreensão da compreensão do conteúdo é a produção da sua inteligência também. A mesma coisa que se coloca para mim na leitura de livros, na leitura de textos. A escola, um dos pecados da escola vem sendo também esse, o de não apenas explicitamente, mas implicitamente sugerir aos alunos que a tarefa básica do leitor é descobrir entre a página 23 e a página 25 a inteligência, a compreensão fundamental do livro. Como se o autor ou a autora do livro, brincando com os possíveis e prováveis leitores, vivesse a esconder a sua compreensão entre linhas de seu texto. Não. O autor ou a autora do livro desenvolve ao longo de seu texto a compreensão do objeto de que trata, mas a tarefa do leitor é também produzir esta compreensão. O leitor que não produz ao longo de sua leitura a compreensão, uma certa compreensão do texto, não lê, passeia em cima das palavras, quer dizer, isso é um fim de semana de empaquetar. Não é a produção. Nesse sentido é que você só lê quando você se prepara para reescrever o lido. É nesse sentido é que não é possível a dicotomia entre escrever e ler, ler e escrever. Por exemplo, eu às vezes eu entendo, mas fico cada dia mais espantado com a nossa fraqueza pedagógica. Quando uma aluna minha ou um aluno meu de pós-graduação chega junto de mim, e na maior cordialidade, abertura, e diz Paulo, e sorrindo, um sorriso de quem sofre até, Paulo, tu não sabes, o meu grande problema é que eu não sei escrever. Um de meus sonhos é que daqui a alguns anos nenhuma pessoa possa mais dizer isso, tendo passado por uma escola. Não é possível não saber escrever. O que é possível é não comandar um certo estilo de escrever. Uma certa. O que é possível não é não escrever, é não saber jogar, por exemplo, com a imaginação. Eu faço uma declaração aqui a vocês, muito honesta. Eu vivo, sobretudo agora, nesses primeiros anos de uma chamada velhice, de uma velhice adolescente, que é a minha, eu tenho sentido quase sofridamente a falta de não ter ainda podido inventar a possibilidade de escrever um romance. E sofro. Mas tem tempo para fazer isso? Não, ela diz que eu tenho tempo para fazer isso. Não sou muito otimista, mas... Eu gostaria, realmente,
mas eu não me sinto competente. Agora, não é que eu ache também que eu tenho o domínio das técnicas de escrever um romance. Não, eu também não tenho, mas isso aí você pode ganhar. O meu problema é como jogar, é como fazer voar uma imaginação que está muito presente em mim, mas muito ligada à descrição da experiência objetiva. É preciso saber ler. Saber ler bem. Não há tempo de leitura e tempo de escrita. Eu sempre digo que quando eu escrevo, eu estou constantemente lendo, porque eu, ora, releio o que estou escrevendo. Todo dia eu começo meu trabalho relendo as 10 últimas páginas que eu escrevi, e lá um dia na semana, no mês, eu levo uma manhã inteira para ler o texto inteiro que eu já escrevi. Mas eu também leio, e até agora eu podia dizer, eu leio dicionários, os mais variados possíveis, quer dizer, eu consulto constantemente os dicionários de sinônimos, de regime de verbo, quer dizer, leio, às vezes paro o que eu estou escrevendo para reler um capítulo de um livro que eu li há 10 anos atrás, mas me lembro que agora eu estou tocando em algo que já li antes. Quer dizer, não é possível separar uma coisa da outra. Mas voltando à nossa conversa, quer dizer, essa questão da possibilidade de apreender a significação e dar significação ao mundo objetivo, que implica necessariamente a possibilidade de comunicar. Eu acho que essa é uma questão fundante também da prática educativa. Quer dizer, uma das teses que eu levanto já aí é a de que mulheres e homens, ao mesmo tempo em que podemos ser objetos da explicação do inteligido por outros, nos obrigamos a ser sujeitos da própria compreensão do inteligido de que o outro fala. O que vale dizer a preocupação com uma abertura crítica é fundamental. Isso me traz imediatamente a uma outra questão, refletindo sobre esse ser que estamos sendo, mulheres e homens, que é a questão da curiosidade. Quer dizer, não é possível, esse encontro aqui não seria possível se não houvesse curiosidade. A curiosidade que o precedeu, a curiosidade que o constituiu e a curiosidade que se desenvolve nele mesmo e depois dele. Obviamente que a curiosidade não é um fenômeno exclusivo da experiência humana. A curiosidade é manifestação do fenômeno vital. Quer dizer, onde quer que haja vida, há curiosidade. E eu sempre digo, enquanto escrevo em minha casa em São Paulo, há duas jabuticabeiras no quintal, no pequeníssimo quintal lá de casa. E as jabuticabeiras são curiosas também. Como curioso é o Eiko, um pastor alemão que eu tenho. O nível de curiosidade do Eiko é um nível diferente do nível da curiosidade das jabuticabeiras. E o nível da minha curiosidade é absolutamente diferente do nível. Eu não quero... Às vezes nós, mulheres e homens, somos muito arrogantes. Eu não quero dizer que o meu é melhor, mas é diferente, indiscutivelmente. Então, ao nível da experiência existencial, que foi uma invenção nossa também, quer dizer, nós inventamos o mundo que nós não tínhamos criado, nós juntamos ao mundo que nós não fizemos, o mundo de que nós somos os sujeitos fazedores, que é o mundo da cultura, o mundo da história, o mundo da política, o mundo da ciência, o mundo da religião, o mundo da arte, o mundo da linguagem, etc. Nesse mundo, a curiosidade funciona
de forma diferente. Mas há, então, entre nós, mulheres e homens, uma maneira também marcadamente diferente de funcionar a curiosidade. Uma curiosidade que funciona. Eu me lembro de um livro, o primeiro livro meu, Educação como Prática da Liberdade, eu estudo uns chamados níveis de consciência e me refiro a uma semi-intransitividade, a uma transitividade ingênua e a uma transitividade crítica. A curiosidade também está aí metida. E a curiosidade, por exemplo, o Fernando Azevedo chamou as sociedades que se caracterizariam por tipo de curiosidade ou consciência semi-intransitiva de sociedades dobradas sobre elas mesmas. Quer dizer, são sociedades que estão, cujos estímulos ou cujos desafios maiores se dão preponderantemente ao nível da experiência vital, quase biológica. E eu me lembro, inclusive, de quando, uma vez em Genebra, quando morávamos lá, um padre francês, antropólogo, me procura no Conselho Mundial de Igrejas e me conta uma linda história que ele viveu numa dessas comunidades de curiosidade semi-intransitiva no Nordeste brasileiro. Ele disse que chegou como se tivesse quase caído de paraquedas na comunidade, mas ninguém fez perguntas suspeitas a ele. E a comunidade o aceitou e ele passou uma semana, um mês, dois, e um dia a comunidade descobriu que ele tinha umas sabedorias que a comunidade não tinha e pediu a ele uma ajuda, uma colaboração. E ele disse, que sugerir, que fazer com aquela comunidade, quer dizer. E aí vem a questão já que eu acho fundamental, quer dizer, quando ele fez as suas primeiras indagações, ele teve a sabedoria de dizer, vai caber a essa comunidade a partir da sua experiência de dor e de falando a mim, contar como é que ela vê, age e pensa, qual é o sonho dela nos limites da sua experiência local, quase trágica. E fez umas reuniões, e vocês não imaginam qual era o inteligido mais cortante que a comunidade tinha, era a morte. Era a morte. Era a relação trágica morte-vida, mas, sobretudo, nessa relação morte-vida, a preocupação marcante daquela comunidade, dobrada sobre ela mesma, era exatamente o medo que ela tinha de, com a morte, o corpo de A ou de B ficar exposto, ficar ao léu. Indefendido. Era um medo tremendo. O que se explica, essa preocupação mágica com a vida e com a morte e com o corpo que morreu. Era isso que os preocupava, e não o avião, entende? E não a novela das sete, como você já via naquela época, ou das oito. Quer dizer, era isso que preocupava. E ele conseguiu, com a comunidade mesma, organizar uma cooperativa de fabricação de caixões mortuários e a instalação de uma comissão pequenininha de gente que cuidasse dos papéis para enterrar o morto. O que é que acontece depois que houve aquela experiência em que certa percepção do grande desafio foi intercomunicada? O que aconteceu é que a comunidade aprendeu que era possível solidarizar-se de maneira mais efetiva.
do que a forma espontânea com que se solidarizava. E aí, então, aprendeu também que era possível fazer mais coisas. E aí se reúne e vai em comissão ao prefeito. E consegue do prefeito a escola e oferece ao prefeito o trabalho deles em mutirão e conseguem fazer uma escolinha e arrancam a nomeação de uma professora. Quando ganham isso, despertam então. Foi a partir do segundo inteligido, que eles descobriram que fazia falta água. Olha, um de nós, chegando lá, partia para a água, imediatamente. Quer dizer, é absolutamente fundamental, aqui é água, então vamos fazer um poço, isso, aquilo, outro. Mas o fundamental lá era o que fazer com o corpo morto, depois com a escola, terceiro com a água. E quando eles vão ao prefeito e colocam mais uma questão e pedem uma bica, pediram uma bica, o prefeito assustou-se, conversou com o seu secretário, com seus secretários, e foi, no dia seguinte, o coronel que mandava na região, o coronel do exército, já estava sendo avisado dos riscos que cercavam aquela comunidade ocidental e cristã e democrática. E o que é que acontece? 15 dias depois, numa madrugada, chegam soldados, põem a comunidade toda no pequeno pátio da areazinha recém-invadida, o mando de invasão, e esmigalham os tanques, dois tanques, esmigalham os mucambos diante dos olhos abismados e dos corpos trêmulos da comunidade. Esse exemplo, essa história de que eu me lembrei, tem que ver com essa questão da comunicação, tem que ver com o contexto em que o inteligido se dá e o contexto em que a comunicação se faz. Agora, quando a gente se coloca, por exemplo, e o que tem que ver isso com a questão da alfabetização em televisão? Isso tem tudo que ver. Parece até que eu já estou condicionado também pela Globo. Tudo a ver, tudo a ver. Nós tivemos, Paulo, tivemos um palestrante que de vez em quando dizia, portanto, mas o portanto não era o resultado de um raciocínio anterior, era simplesmente uma maneira de ele passar um próximo assunto. E as nossas intérpretes ficaram enlouquecidas para saber que, portanto, era aquele que elas tinham, exato, que traduzir. Você parece dizer portanto agora, portanto, mas não está vendo direito não, Paulo. Explica. Bem, uma das tarefas da televisão é exatamente trabalhar inteligidos e comunicá-los. Agora, o que é que sobretudo as televisões fazem? Primeiro, elas têm inteligidos política e ideologicamente condicionados, já pela própria estrutura e pela própria opção da empresa de que ela faz parte, a emissora. E segundo, elas fazem a transmissão do seu inteligido ou do inteligido que elas querem transmitir, de tal maneira que os milhões que estão ligados recebam o inteligido da maneira como ela quer fazer a comunicação desse inteligido. Quer dizer, não há em nós, não há nenhum momento, e é por isso que Wright Mills, nos anos 50, no seu extraordinário livro Imaginação Sociológica, já dizia que
O em que acreditamos é exatamente aquilo que a televisão disse. É o que é. Você, quantas vezes você chega lá em casa conversando, diz, o jornal Noticiário da Noite disse. Quer dizer, é como se não houvesse possibilidade nenhuma de desdizer. A coisa está realmente dita. O pior para mim é que chamam isso. Diga. É quase verdade, mas o pior para mim é que chamam isso comunicação. Não é. Não é. Se eu parto desse pressuposto de quem é o homem e a mulher, do que é que estamos sendo, isso não é comunicação. Isso é transferência de comunicado. Só existe comunicação quando os sujeitos do processo comunicante, mediados pelo objeto a ser comunicado ou comunicável, assumem uma posição de pesquisadores e produtores da inteligibilidade do objeto. As televisões não deixam isso a nós. Então se diria, mas olha, Paulo, televisão, ninguém vai fazer uma televisão comercial para preocupar-se com isso, ok. Mas o que eu, aqui também a minha fala é a fala para nós que não estamos trabalhando na televisão, mas é a fala também que se funda na possibilidade de fazer uma televisão diferente. Quer dizer, é isso que eu acho que é também uma esperança para nós, quer dizer, a experiência de vocês no Rio, que deve haver outras pelo Brasil, mas a experiência de vocês no Rio é a prova concreta de que é possível trabalhar o inteligido de forma diferente. Quer dizer, é possível convocar os grupos populares para que eles apreendam o que se passa no seu contexto e produzam a comunicação daquilo que se passa. Por outro lado, é preciso falar às educadoras e aos educadores para que se comportem criticamente com relação a seus alunos em face dos programas de televisão. Eu, há anos atrás, parece 73 por aí, ou 74, quando morava ainda na Suíça, encontrei numa cidade, não me lembro mais, do Canadá, uma jovem professora brasileira, estudante, fazendo seu mestrado ou seu doutoramento, e ela estava trabalhando exatamente, tinha conseguido apoio de 3 ou 4 escolas de crianças e da sua universidade, e ela estava fazendo um trabalho com as crianças, discutindo com elas certos programas da televisão do Canadá. E eu me lembro do depoimento que ela me dava, os resultados eram fantásticos, quer dizer, os meninos estavam começando a assumir um papel crítico, curioso, estavam exercitando a criticidade de sua curiosidade. Diante do programa, o que vale dizer, estavam renunciando a uma posição apassivada diante do vídeo, diante da televisão. Eu acho que essa postura de sujeito crítico, indagador, de sujeito que se assume como uma curiosidade diante do mundo, crítica, é uma das tarefas de uma educação democrática, de uma educação que vai... Que recusa rebeldemente, abandonando posições anteriormente assumidas de progressistas ou até de esquerda, e pervertendo-se no seio do neoliberalismo, e então dizendo Paulo Freire já era. O que é que significa Paulo Freire já era? Significa que o exercício dessa curiosidade crítica já não tem sentido. O que é que significa Paulo Freire já era? Que o chamamento do educando como sujeito produtor do seu conhecimento também não tem sentido. O que é que significa Paulo Freire já era? É que não vale a pena afrontar e confrontar o fatalismo cínico de um discurso que diz que é uma pena
que haja 30 milhões de brasileiros morrendo de fome, mas o que fazer, a realidade é essa mesma. Quer dizer, eu me oponho sistematicamente, eu até diria bravamente, como se fosse um poema, uma canção. Eu me oponho bravamente a aceitar ou a me deixar vencer por esse cínico fatalismo. Dizer, por exemplo, que o desemprego no mundo é uma fatalidade do fim do século, não é, isso não é discurso para cientista, para acadêmico. Em primeiro lugar, isso é um discurso reacionário, em segundo lugar, é um discurso incompetente. Uhum. Quer dizer, isso tem nada a ver com fatalidade. Isso é a globalização distorcendo o mundo. Uhum. E eu li, semana passada, minha filha Cristina me mandou da Suíça uma página inteira de um jornal suíço com um artigo excelente de um suíço. O título do artigo é grande, é mais ou menos o seguinte: poderá levar a globalização da economia a um novo maio de 68, agora mundial? Uma enorme pergunta. E ele começa o seu artigo dizendo: faço questão de afirmar que nunca fui e não sou um homem de esquerda. No fundo, pelo texto dele, esse era um homem, para mim, um homem liberal, que recusa malvadez e hipertrofiada do neoliberalismo, que é o momento máximo da ruindade capitalista. Eu acho que é isso. E ele chega, Cláudio, me dá uma coisa, eu preciso até mandar uma cópia para ti desse artigo, porque ele chega a fazer umas propostas que batem com alguma coisa com que te move também. Ele diz, mais ou menos assim, estou ampliando a tradução, mas eu conclamo as pessoas, ele não disse de boa vontade, mas as pessoas do mundo, intelectuais, trabalhadores, etc., a criar grupos, pequenos grupos de estudo, de discussão, para combater o neoliberalismo. Nas grandes cidades, pequenos encontros. Você veja que essa questão do poder, essa questão do poder local, não? Que se coloca hoje como uma possível saída e que deixa a nós todos de esquerda perplexos. Quer dizer, o mundo está nos perplexizando. E ficamos, às vezes, perdidos, porque não sabemos como sair, como não sair, como ultrapassar certos desafios absolutamente imediatos. Quer dizer, o que fazer, por exemplo, diante de processos eleitorais em que a televisão fazendo esses comunicados verticais de cima para baixo mentiriza a política. Entendeu? Quer dizer, pinta de mentira a política. Entendeu? É muito difícil para traduzir isso. Né? Quer dizer, o que fazer diante disso tudo. Mas eu acho que já falei muito. Eu gostaria de deixar aqui claro que eu não sou um especialista em televisão, mas eu gostaria de dizer ainda umas duas coisas. Por exemplo, que eu recuso a divinização da tecnologia, mas eu recuso também a diabolização da tecnologia. Quer dizer, a minha posição diante da tecnologia é a posição de quem a espreita, não? Mas de quem a espreita de maneira afável e até amiga. Quer dizer, eu a olho de longe e de perto, todo dia. Eu estou aberto a ela, mas não ingenuamente. Eu sei que, inclusive, o fundamental com relação ao uso dela
é a decisão política clara e a fundamentação ética que eu devo ter. Eu a olho de longe e de perto, todo dia. Eu estou aberto a ela, mas não ingenuamente. Eu sei que inclusive, o fundamental com relação ao uso dela é a decisão política clara e a fundamentação ética que eu devo ter. E aí eu chego a posições radicais. Por exemplo, eu não aceito que, em nome do avanço científico e dos avanços tecnológicos, os homens e as mulheres se desempreguem. Não aceito. Esse negócio de dizer a mim que era absolutamente necessário fazer esse avanço na tecnologia, de que vai resultar 1 milhão de gente desempregada, não funciona para mim. Não funciona. O que eu quero é um poder ético que me freia a querer um avanço desse. O que é fundamental, inclusive, é que se diga às crianças que cheguem nas gerações futuras: olha, filho, o momento em que chegamos do ponto de vista do saber científico, que se estende ao uso tecnológico, nos autoriza a dizer que, inclusive, já poderíamos ter superado esta máquina que está aqui, mas a superação desta máquina por outra significaria milhões de gente com fome no mundo. E entre isso e a ética que me proíbe de melhorar o avanço, não preciso, eu já sei que posso avançar, mas eu não posso avançar contra a vida. Quer dizer, é esse discurso quixotesco que eu acho que a pedagogia tem que infundir. Eu não sei se vocês se lembram, ou se alguns mais velhos aqui conhecem, uma... Como é o nome do homem da peça de teatro francês que eu citei? Ionesco. Eu citei isso num livro recente que eu publiquei, mas que não está sendo muito lido ainda, parece. Tem gente que pensa que tudo que eu escrevo é lido. Eu estou me convencendo de que é pouco lido. Leem mais os comentários dos outros. Coisa incrível. Mas bem, eu vou repetir essa citação. Ionesco, que foi um grande homem de teatro francês, escreveu uma... Eu nem sei aí se Boal está aqui ainda. Ele escreveu uma peça, creio que nos anos 50, chamada Rinoceronte. E a peça leva assim uma noite de angústias, de um grupo de amigos que discutem a possibilidade, o direito, ou o erro, ou o acerto de ir cada um aceitando o chamamento do mundo, virar rinoceronte. E a peça termina com Berenger, esse é o nome do cara, no palco, na frente do palco, olhando para o pessoal, para a plateia, e gritando: ele é o último que não aceita ser rinoceronte. E a peça termina com ele gritando: não capitularei jamais. Lutarei com minha espingarda, ele diz, com minha espingarda na mão, lutarei contra tudo, contra todos, porque eu sou um homem. E renuncia ao estado de graça do rinocerontismo. Pois olha, se eu viver 5 anos mais, 10 anos mais, tenho a certeza de que eu morrerei dizendo: recuso me rinocerontizar
na ideologia neoliberal. Termino agora dizendo, eu continuo, e nesse sentido eu acho que eu não era, mas estou cada vez sendo mais, eu continuo o mesmo educador criticamente curioso. O mesmo, talvez agora mais radical, por isso mesmo mais tolerante, mais convencido de que é a diferença que nos forma e não a igualdade. Quer dizer, eu aprendo com os diferentes e até às vezes com os antagônicos, que são um tipo de gente pior. Não tenho medo do diferente. Eu vou repetir para vocês uma coisa que eu disse ontem de noite, quando eu recebi do doutoramento honoris causa, e que eu disse há meses atrás numa universidade norte-americana, numa conferência cheia de gente, com o presidente da universidade. Eu disse para o presidente da universidade, eu digo, senhor presidente, não é conselho que o senhor não me pediu, e eu não dou também até a quem me pede, mas é uma reflexão. Se há uma coisa fria, que fere, é uma universidade maciçamente reacionária. E só há uma coisa igual a essa frieza chata de uma universidade maciçamente reacionária, é uma universidade maciçamente progressista. Para mim, a grande tarefa da universidade é viabilizar ao jovem a convivência com as diferenças. É testar a força ética e a coerência do professor progressista que não pergunta ao aluno jamais se sabe com quem está falando. Você já imaginou? O professor que faz um discurso bravo contra a espoliação da classe trabalhadora, mas você pergunta a ele, quando ele acaba de fazer um discurso inflamado, com a camisa molhada, você pergunta a ele, olha, vem cá, sabe quem esteve aqui, que escutou? Foi Zefinha. Ele diz, ah, mas claro, eu conheço Zefinha. Zefinha é uma menina, olha, ela é negra, mas é formidável. Quer dizer, como é que pode conciliar um mas desse com a postura progressista? Quer dizer, o estudante precisa ter, a juventude precisa conviver para aprender a demandar, a exigir radicalmente uma posição ética de seus professores e de seus colegas. Então é isso que eu venho procurando continuar a ser. Quer dizer, eu acredito que o caminho para nós é o exercício, é o uso da liberdade que não pode licenciar-se, quer dizer, da liberdade que não pode perder os seus limites, mas da autoridade que também não pode perder os seus limites. Eu acho que é aí, e nesse tipo de relação comedida, corajosa entre a autoridade e a liberdade, necessariamente se funde a comunicação. Então, a minha proposta é a de que, fora da televisão, nas nossas aulas, na nossa prática política, na nossa prática político-pedagógica, nos batamos sempre pelo crescimento, pelo encorajamento a essa postura curiosamente crítica. E no mundo da televisão, tanto quanto possamos, se dentro dele, lutemos por isso também, e fora dele, por instalar e por fazer crescer experiências como a de vocês. Muito obrigado. Obrigado.
Eu diria que, falando do discurso quixotesco e falando de uma atitude diante da tecnologia, eu acho que nós poderíamos dizer com otimismo: algum dia tudo isso será nosso. Eu acho que nós estamos falando aqui do poder da palavra, da possibilidade de reivindicação dos direitos, da possibilidade de mudança e do fato de que toda vez que essa possibilidade de reivindicação, a possibilidade de comunicação é apropriada, é privatizada, as mudanças e os direitos estão em perigo. Eu acho que é este o tema que está costurando essa fala. Eu queria passar a palavra à professora Regina de Assis para um comentário. Eu diria que, falando do discurso quixotesco e falando de uma atitude diante da tecnologia, eu acho que nós poderíamos dizer com otimismo: algum dia tudo isso será nosso. Eu acho que nós estamos falando aqui do poder da palavra, da possibilidade de reivindicação dos direitos, da possibilidade de mudança e do fato de que toda vez que essa possibilidade de reivindicação, a possibilidade de comunicação é apropriada, é privatizada, as mudanças e os direitos estão em perigo. Eu acho que é este o tema que está costurando essa fala. Eu queria passar a palavra à professora Regina de Assis para um comentário, e a sessão continua. Eu acho que vai haver possibilidade também de haver perguntas da plateia. É uma emoção fortíssima estar aqui nessa mesa, além de constituir isso tudo uma honra e um privilégio. Eu me lembro de há mais de 10 anos atrás, quando eu trabalhava em Campinas, na Unicamp, nós temos alguns amigos queridos em comum, a Adriana e a Débora, que eram meus alunos e com quem eu trabalhava naquela época no projeto Criança e Meio Ambiente, lá na favela do Paranapanema. E uma vez o Adriano chegou para mim e disse assim: Regina, o Paulo está aqui, você não quer convidá-lo para comer um tutu de feijão na tua casa mineira? E o Paulo veio comer um tutu de feijão com couve mineira na minha casa. E eu me lembro que naquela ocasião havia, como você disse aqui hoje nessa mesa, livros, críticas. Eu estava recém-chegada do México, onde eu trabalhei também, lá no Centro de Estudos Educativos, e onde eu vi muito o seu trabalho, junto com outros trabalhos, sendo usados como a luz que guiava a América Latina em busca de uma educação mais justa, mais democrática. Eu me lembro que eu te perguntei: Paulo, você fica incomodado com essas críticas, né? Todo mundo dizendo que Paulo Freire já era? E Paulo Freire não lê, não cita os autores, não vai às fontes. Você lembra daquela discussão? Ele respondeu: olha aqui, isso eu deixo para vocês que ainda estão na universidade discutirem, e deixo isso para as redes públicas discutirem também. E hoje, Paulo, eu estou, como o Cláudio disse, secretária municipal de educação da maior rede pública desse país e da América Latina. São 1.033 escolas onde estudam 667 mil alunos e onde trabalham cerca de 24 mil professores. Foi o maior desafio que eu aceitei na... durante esses 4 anos, com essa rede pública de ensino do Rio de Janeiro. É uma proposta que vai muito na linha do que você disse aqui. O bom é o diverso.
Viva o diverso, viva a multiplicidade. O que nos une é a busca de uma educação de qualidade. E é por isso que num capítulo da multieducação, que se chama Os Artesãos da Esperança, você é o primeiro artesão. E eu queria só ler a epígrafezinha que nós tiramos das suas próprias palavras e que tem nos inspirado, não só aqui no Rio de Janeiro, mas eu acho que no Brasil e na América Latina toda. Você diz o seguinte: o futuro não é uma coisa escondida na esquina. O futuro a gente constrói no presente. Eu acho que é isso que nós estamos fazendo aqui. E aí a gente diz o seguinte, Paulo, com o seu retrato aqui, com o seu chapéuzinho, que se tivéssemos que pensar num nome que sintetizasse o sentido da palavra educação, certamente o nome de Paulo Freire apareceria como uma das opções mais indicadas. Por quê? Falar de educação sem falar de Paulo Freire é como falar de amor sem paixão e de esperança sem sonho. É impossível fazer educação no Brasil, na América Latina e, eu diria, no mundo todo, sem usar as suas lições, grande mestre. É uma honra nós estarmos aqui hoje nesse auditório para conversar com você. E como professora, eu gostaria de colocar um outro tópico aqui em cima exatamente das questões que você levantou quando você coloca os elementos fundantes da educação. E quando você vai construindo com muita habilidade a noção, o conceito de que nós conhecemos através da relação com aquilo que é preciso de ser inteligido, e que a partir desse momento nós somos capazes de expressar o inteligido, né? Seja pela fala oral, seja pela escrita, seja pelos nossos gestos, o nosso olhar, o tom da nossa voz, né? E aí, Paulo, o que eu queria trazer para você como professor e responsável por essa mega rede é a nossa responsabilidade de educadores diante de quem educa, os educadores. E o direito desses educadores, sobretudo aqueles que levam o trabalho da educação nas grandes redes públicas do nosso país, o direito desses profissionais a um conhecimento mais adequado a respeito dessas tecnologias, que, como ficou muito claro aqui, não podem ser escravizantes, passivizantes, alienam, que fazem uma alienação. Por outra parte, como enfrentar as situações básicas de educação nesse país, sobretudo quando se é responsável pelo emprego de dinheiro público e a manutenção e o cuidado com uma rede dessas dimensões, quando as questões salariais não estão resolvidas, as questões da carreira do professor também não, quando é preciso manter uma infraestrutura de mais de 1000 escolas funcionando, com livros, com funcionários em número suficiente, com merenda a tempo e a hora, como é possível chegar a falar uma mesma linguagem e compartilhar de uma mesma proposta educacional? Eu creio que esses três grandes desafios que nós enfrentamos, eles não são ocasionais, eles são frutos, no meu caso, de 30 anos de militância na carreira de professora, os desafios de enfrentar a questão salarial, a questão de carreira, a questão da manutenção física e operacional de umas... Não me importa se a rede é pequena ou enorme, como a do Rio de Janeiro. E o terceiro ponto, que é o ponto que eu queria trazer para a nossa conversa, que é o de, sem violentar o trabalho mágico que acontece entre aquelas quatro paredes de uma sala de aula, responder ao direito de professores e alunos de terem acesso não só ao impacto que teorias e pensamentos trazem à prática pedagógica, mas também a transformação constante da sociedade e o dever que a escola pública de primeiro grau, principalmente no caso, tem de incluir estes alunos e mantê-los incluídos no tempo próprio, de tal maneira que eles tenham acesso ao conhecimento
e de fato se introduzam pelo caminho da escola a um mundo de cidadania plena. Eu tenho repetido ultimamente, muitas vezes, em todos os contextos onde eu falo, que crianças que são nossos alunos de educação infantil e primeira ou oitava série, têm que ter muito mais direitos do que deveres. Com isso, eu não eximo as crianças, os nossos alunos, de responsabilidades, é todo o contrário. Mas o que eu busco levantar é a responsabilidade não só do poder público eleito pelo voto popular, mas da sociedade toda articulada em busca de formas de educar, dentro dos sistemas formais, fora dos sistemas formais, nos sistemas formais, dentro da escola e nos programas de extensão educacional. E os dois grandes desafios que se colocam aí, Paulo, que eu acho que agora a gente enfrenta não só no nível local, como você trouxe, mas no nível nacional, quando o Ministério da Educação propõe parâmetros curriculares nacionais, e que é um mandato constitucional, né? Eu agora também faço parte da Câmara de Educação Básica do Conselho Nacional de Educação e tenho mais esse desafio pela frente. Como é que se propõe a professores das 220 mil escolas brasileiras um guia, um parâmetro de onde partir e para onde ir, né, sem violentar a recriação da educação ou desse parâmetro dentro da escola e dentro da sala de aula? Esse é um aspecto da questão que eu queria trazer para você. E o outro aspecto é o correlato imediato. Então, se nós vivemos nessa sociedade de final e aurora de um novo milênio, né, vivendo o conflito, no caso do Rio de Janeiro, de termos aqui centros de excelência, a benesse da sabedoria, da cultura, do bem-estar, e a miséria, a desorganização, o crime organizado, né, como trabalhar no universo da escola a atualização constante de professores, sobretudo numa rede com 23 mil, quase 24 mil profissionais em serviço. E aí, assim como a TV Machambomba é um caminho, é uma saída, e essa é a proposição que eu trago para você também, para a gente discutir, ouvir a sua crítica e a sua sugestão, no Rio nós propusemos, além de construir um núcleo curricular básico, que não é um currículo oficial a ser imposto, é um caminho de onde partir e uma proposta de chegada, que pode e deve ser recriado no interior de cada escola, nós propusemos também a criação de uma empresa municipal de multimeios, ela se chama Multirio, que pudesse criar programas de televisão interativa e vídeos educativos, mas não criar com o pessoal de televisão apenas ou com especialistas de educação. Criar na parceria intensa com os professores. A Multirio foi criada 3 anos atrás por uma lei municipal, foi votada, os vereadores votaram por unanimidade a criação dessa empresa. E nós partimos para um outro trabalho junto à rede. Todas as escolas do município têm salas de leitura. Nós, então, partimos para um trabalho de criar 30 salas de leitura polo, onde os professores da rede pudessem gradualmente não só ter acesso a programas de televisão, mas a como se faz programa de televisão para professor, como se faz vídeo educativo para alunos. Estamos no engatinhar, no início desse processo apenas. Agora, nesse ano de 96, quando nós estamos encerrando essa gestão administrativa, nós estamos buscando que 30 salas de leitura polo existam, para que aí, tal como os celeiros, os professores possam conviver com profissionais da área da informática e da comunicação e reconstruir o seu conhecimento. E fazer aquilo que você propôs no início da conversa, ou seja, constituir conhecimentos, valores éticos, através de novas linguagens. A linguagem do livro, da literatura, das artes, mas a linguagem das novas tecnologias. E aí também a televisão interativa.
Então eu queria te pedir licença, eu pedi licença ao Cláudio ontem, e ele me disse que achava que não ia haver problema, para mostrar para você e ouvir a sua crítica, um fragmentozinho de um programa que se chama Multieducação e que aprofunda essa proposta, em que há você falando no Recife há pouco tempo. Você vai ver a reação de um grande amigo seu, que é muito querido nosso aqui no Rio de Janeiro, e a reação de duas professoras aqui do Rio de Janeiro a esse processo. E, em seguida, talvez fosse importante a gente aí dialogar. Eu, então, queria pedir ao Lourenço que passasse o fragmentozinho. Esse é um programa de educação à distância que nós estamos levando adiante aqui no Rio. Outro professor e pensador que deixou marcas na educação foi o brasileiro Paulo Freire. Até hoje, Paulo Freire continua seu trabalho em busca da educação como prática da liberdade. Vamos ver agora algumas ideias do professor Paulo Freire na participação que fez no programa de capacitação em rede realizado pela Secretaria Estadual de Educação de Pernambuco em julho deste ano. Vamos ouvir o professor Paulo Freire. A educação é tão política quanto a prática política e pedagógica. Eu digo, a aluna procura do sujeito que acha especificidade absoluta da educação. Eu não acho ainda, viu? E tem procurado muito. Quando eu dei um seminário para discutir a natureza política da educação, o que eu quero é convencer os alunos de que estou certo. Senão, não vale a pena ser professor. Não há líder político que, discutindo no comício, que propondo um projeto de governo, não esteja necessariamente sugerindo processos de conhecimento. É por isso que a política, inclusive, requer o engajamento teórico com relação ao conhecimento da sociedade que se quer mudar. Uhum. Não se muda por aventura. Um dos erros das esquerdas brasileiras tem sido exatamente uma má querência que elas têm, às vezes, com a ciência. Esse negócio de Marx já era, é conversa fiada. Ninguém já era, em primeiro lugar, todo mundo está sendo. Todo mundo está sendo, desta ou daquela forma. Eu acho que Marx está aí danado de vivo. Agora, ele discorda de umas coisas que ele disse, puxa, eu sempre discordei. Mas que já era, não, pelo contrário, eu acho que está sendo. Esse negócio de dizer que... Eu preciso saber, por exemplo, em favor de quem a qualidade a que eu me... ou a cuja realização eu me entrego, a favor de quem essa qualidade vai trabalhar enquanto pedagogia e, portanto, também enquanto política. Não haveria conhecimento de senso comum nem conhecimento científico se não tivesse havido previamente uma coisa que nós até inventamos historicamente e socialmente, que é a curiosidade. A grande diferença entre o conhecimento do senso comum e o conhecimento científico é a mudança da qualidade da curiosidade que funda os dois conhecimentos. É por isso, por exemplo, que eu não aceito uma certa invenção pós-moderna norte-americana de chamar o educador facilitador. E um dia me perguntaram lá, o senhor é facilitador ou educador? Eu digo, eu sou educador. Agora, como eu sou um bom educador, eu facilito o mais que posso. O Brasil é um imenso problema. Agora, um problema que eu acho que tem jeito, para o qual há jeito. Depende de como a gente trata o jeito e de como a gente dá o jeito e de quem dá jeito a esse país. Quer dizer, eu não acredito em jeito nenhum de elites apenas, de líderes inteligentes de esquerda ou de direita. Eu acredito em quem escuta as massas populares. Minhas amigas, é um absurdo o que vocês ganham. É um absurdo o que vocês desganham, porque nem sequer ganham. Mas, por favor, não deixe que o desganhar mate a paixão de vocês. Quer dizer, e vejam bem, com essa proposta eu não estou querendo sequer de longe dizer que vocês são sacerdotisas. Não. Nós, professoras e professores, somos profissionais. Somos profissionais da pedagogia e, portanto, da política também. E da boniteza, da seriedade. Mas não percamos a esperança.
Quer dizer, fabriquemos essa esperança apesar de tudo e continuemos a lutar para ser respeitados. Quer dizer, eu acho que não é só ganhar melhor, mas é perceber que seu lugar no mundo é um lugar respeitado pelo poder público. Uma bela figura, Paulo Freire, né, professor Moacir? E uma bela mensagem de esperança também que ele dá. Me diga o seguinte, professor, o que que o Paulo Freire quer dizer quando ele afirma que a leitura do mundo deve preceder a leitura da palavra? Antes de responder a sua pergunta, vou tentar refletir sobre a sua pergunta, eu estava aqui, me permita, esse momento de emoção em ver Paulo. Sempre que, sem dúvida, é uma grande muito, figura. É muito bonito ver Paulo Freire. Sem dúvida. Depois de tantos anos, depois de tanto sofrimento, depois de tanto caminhado, tanto chão caminhado, você vê este velho menino, né, trazendo nas mãos a esperança. Sem dúvida. É uma coisa que me emociona. Bom, como vou conter a minha emoção aqui. Estamos, né, todos emocionados. E veja o seguinte, quando ele dá aquela relação entre educação e política, que a educação é um ato político, eu estava me lembrando aqui, e ele faz o contrário também, o oposto. A campanha das diretas, por exemplo, foi um momento educacional e pedagógico para o povo brasileiro, como raramente se vê no curso da história. É verdade. Então, quando dizia, não, você está fazendo política, você não está fazendo educação. Está certo, eu estou fazendo educação e estou fazendo política. Porque eu não dissocio, tem que fazer. Uma coisa implica profundamente na raiz da outra. Mas quando Paulo fala na leitura do mundo que precede a leitura da escrita, me parece que um dos eixos disso daí, um dos andaimes disso, é aquele respeito que ele tem pelo analfabeto, de não excluir o analfabeto do mundo da cultura. Quer dizer, aquele preconceito que se tem com o analfabeto, se eu vou agora chegar aqui e vou colocar todo esse conhecimento na cabeça dele, porque na cabeça dele não tem nada. Isso é o maior erro que se pode ter. Aquele homem é depositário da cultura. E quem fez, quem aplicou o método Paulo Freire, e você foi uma das pessoas que aplicou, Elisa, Lia, percebe que na décima aula, eu acho que é na décima ficha, quando o homem descobre que ele é um produtor de cultura, a coisa muda. A partir daí, a aula fica uma beleza. A partir daí, o aprendizado cresce. Por quê? Porque você não está tratando com uma coisa desvinculada. Desvinculada da vida dele. Não, você está tratando com uma pessoa que tem a visão do mundo, que faz a leitura do mundo. E agora você acrescenta a esta leitura do mundo que ele faz os conhecimentos de ler, escrever, contar, que são dados. Agora, quando ele propõe uma educação de libertadora, ele também pretende que as pessoas tomem consciência de uma situação de opressão que elas vivem, correto? Exatamente. Por isso é que a pedagogia dele foi considerada perigosa. Na época, não é? Sim. Foi considerada perigosa na época, porque realmente o mundo capitalista é um mundo opressivo. As relações... O que eu acho assim mais contraditório é que, às vezes, no Brasil, se fala da necessidade e se cobra das professoras que elas façam, que elas criem, o que elas não podem, que elas criem crianças críticas, mas as professoras são teleguiadas pelos manuais. Tem que ter vez e voz. Uma professora que recebe uma papelada de sábia gente que manda da secretaria dizendo o que deve fazer desde o começo da aula até o fim, não pode jamais trabalhar a curiosidade crítica do aluno. Então, a proposta tua pode, inclusive, dar avanços enormes nesse sentido. Então, a minha posição não é uma posição negadora, negativa, com relação à tua proposta. É exigente. E eu não digo que sou mais exigente do que você, mas tanto quanto. Nós, eu acho que temos que levar em conta que Paulo...
nos deu a entender que estava cansado, mas nós vemos que ele se renova com as perguntas. Então, recebemos aqui um mar de perguntas, não vai ser possível responder a todas. Então, eu, do alto do meu poder discricionário, escolhi duas. Peço desculpas aos outros, eu vou passar as perguntas ao professor para que ele decida o que quer fazer. Eu vou ler a pergunta. Paulo, tem aqui um mar de perguntas. Deixo a seu critério, se você quiser responder todas, nós ficamos aqui até amanhã. Aqui tem uma pergunta de Teresa Maria. O senhor não acha que a escola privilegia a leitura da palavra escrita e o próprio ato de escrever, esquecendo-se da imagem, do ler e escrever imagens através do desenho, da colagem, etc.? Ou seja, não falta à escola processos de alfabetização visual através do exercício e reflexões ligadas às artes plásticas? Não seria este analfabetismo visual que leva a um consumo indiscriminado de imagens? Gostaria do seu comentário. Eu vou fazer logo a outra, porque você pode juntar nas duas. Fale um pouco, por favor, da importância da cultura e das nossas raízes, nossa identidade na educação. Antônio Cardoso. É isso? Olha, eu acho, toda vez que eu tenho tido oportunidade, escrevendo ou falando, eu tenho insistido mais ou menos nessas duas questões que estão postas aí. Eu acho que a atividade escolar, a docência, é uma coisa muito séria e muito globalizante, sem nenhuma alusão à globalização da economia. Eu acho que não é possível trabalhar com os alunos, não importa se são crianças ou não, sem estar muito consciente de que o trabalho nosso docente é um trabalho que envolve uma indiscutível boniteza, primeiro, por exemplo. E, por isso mesmo, ele é um trabalho estético, quer dizer, é um trabalho artístico. E eu sou tão radical com relação a isso que nem sequer eu uso a expressão que deu nome a um grande livro de um inglês dos anos 50, que é a educação pela arte. Quer dizer, eu acho que a educação é já arte. Então, seja no trabalho da alfabetização ou não, ou num seminário de pós-graduação da universidade, a prática docente é em si uma boniteza, é estética. Segundo, a prática docente é eminentemente gnoseológica, quer dizer, a prática docente tem que ver com o processo de produção do conhecimento. Terceiro, a prática docente é ética, na medida mesmo em que, sendo estética, ela não pode fugir da eticidade, quer dizer, a prática docente é decente ou não é decente, ou então ela é uma traição aos princípios, aos objetivos dela, da formação do ser humano. Quer dizer, a prática docente é política, a prática docente transcende a si mesma, quer dizer, ela tem uma coisa que tecnicamente a gente chama a diretividade dela, quer dizer, a diretividade da educação é o que faz que a educação vá mais além dela mesma numa sala de aula. Quer dizer, ela joga, por isso mesmo, com sonhos, com utopias, com objetivos, que são sempre sonhos, objetivos políticos. E, por isso, a necessidade da clareza política da professora ou do professor. Isso não importa se eu estou trabalhando com a alfabetização. E se eu estou trabalhando com a alfabetização, eu devo, inclusive, tanto quanto se trabalha com outro nível de atividade, eu devo, tanto quanto possa, usar caminhos que embelezem mais ainda a minha própria atividade. Então, eu concordo com a pergunta primeira e concordo com a segunda também, que implica o respeito à cultura
que sempre a identidade cultural do aluno que passa pela identidade cultural de classe social do aluno. Eu não acredito que as classes sociais se acabaram, eu não acredito que a história se acabou, eu não acredito que as utopias se acabaram, que as ideologias se acabaram. Quer dizer, só ideologicamente eu posso matar a ideologia. Então, eu insisto no respeito à identidade cultural dos alunos, que implica no respeito à identidade de classe dos alunos. As perguntas são muito válidas, agora exigiria um tempo maior. Eu estou entregando ao professor Paulo Freire uma cartela com todas as perguntas aqui. Eu gostaria de encerrar contando para vocês, nós iríamos ter aqui, além da professora Regina, uma pedagoga, Rosa Maria Torres, que trabalhou até recentemente no UNICEF, em Nova York, e que agora está voltando para a América Latina. Rosa Maria, enquanto trabalhava no UNICEF, convidou o Paulo a falar no UNICEF e convidou para falar para a alta direção do UNICEF. Mas no momento em que este convite ficou sendo conhecido pelo imediatamente segundo escalão, a notícia se espalhou e ela foi obrigada a trocar de sala para ir para uma sala maior. E ao abrir para o segundo escalão, as secretárias e os assessores do segundo escalão também ficaram sabendo, de modo que quando eu, por acaso, estava passando por Nova York, quando eu fui vê-la, a Rosa Maria estava dizendo, eu estou requisitando o teatro onde cabem 1.000 lugares para 1.000 lugares, porque todos querem ver e ouvir Paulo Freire. Diga que eu não dou isso na sede do UNICEF, que é um lugar onde as pessoas já estão cansadas de receber celebridades e estão um pouco céticas em relação a isso. Mas a história que compõe essa experiência é a seguinte. A Rosa Maria me contou que precisava de um press release, precisava mandar para a imprensa uma notinha sobre o fato de que o Paulo estaria ali. E ela disse, olha, eu tenho uma secretária que é uma pessoa que até agora não deu nenhum sinal de vida. Ela é uma excelente datilógrafa, ela digita muito bem as coisas. E o que eu fiz foi dar um livro do Paulo para que ela tirasse os dados da contracapa e compusesse esse press release. E foi aos seus afazeres. Umas 2 horas depois, percebeu que o press release não tinha saído ainda, abriu a porta para exigir saber o que tinha acontecido e encontrou a secretária, que até ali ela achava que era um ser vegetal, debruçada sobre o livro do Paulo Freire, e quando viu a Rosa Maria, disse, Rosa, escuta só isso aqui. Então a Rosa dizia, pois é, o Paulo Freire, que tantos criticam, é esta pessoa que deixa, que semeia palavras nos seus livros e que é capaz de despertar nas pessoas esse entusiasmo. Pessoas que jamais tinham ouvido falar nele, que não tinham a menor ideia de que coisas ele estava dizendo, mas que ao procurar encontram isso. Eu acho que isto é simplesmente uma das coisas mais bonitas que decorrem da presença de Paulo Freire entre nós. Então, para que nós o tenhamos durante muito, muito tempo, nós vamos poupá-lo agora para que ele recarregue as baterias com a Anitta. E queremos agradecer a sua presença. Eu gostaria de agradecer a presença de todos em nome da UERJ. Bem, eu gostaria de agradecer a presença de todos, a emoção de estar aqui nessa mesa com o professor Paulo Freire, que nos contemplou com uma conferência acadêmica de uma belíssima simplicidade e de uma fala muito poética, né? Que fala da curiosidade da jabuticabeira.
dar o aviso, tá? Você não chega, ministro. Embora o ministro era reitor quando o Paulo saiu do campo, e outros também conhecem esse momento, dizendo que o tipo de doutor do Paulo foi dado na gestão dele, ele é uma questão, é uma pessoa super escolar. Partido político. Entendeu? Está bem claro para mim. E através do Paulo, não sei se você atrapalha. Teoria é uma coisa de esclarecer. É uma coisa de esclarecer agora aqui. Escola, não é a burocracia de preencher os formulários, é a paixão da sala de aula que faz com que você descubra. Você perceba que você desvele toda essa relação. Agora, eu queria ir um pouco mais fundo, professor Moacir. O Paulo Freire é muito conhecido pelo seu método de alfabetização, né? O que, que é exatamente o método Paulo Freire de alfabetização? Olha, isso que a gente está fazendo aqui hoje, nessa muda educação, que é o que é que nós estamos fazendo? Nós estamos levando imagem para reforçar a palavra. A filosofia é essa. Nós estamos levando a imagem para reforçar a palavra que nós temos. Perfeito. Em 1958, no segundo Congresso Nacional da Educação de Adultos, Paulo Freire surge para o mundo cultural desse país. É quando ele representa Pernambuco, nesse congresso, discutindo o quê? Discutindo aquilo que ele chamava o círculo de ferro, miséria, analfabetismo, miséria, que era o círculo nordestino. Não somente nordestino, mas particularmente nordestino. Ora, naquela hora, ele defendia os meios audiovisuais para acelerar esse processo de alfabetização. Você jogar a imagem junto à palavra. E é muito interessante, ele contava essa história dos idos dos 60, lá no Nordeste, quando trabalhamos juntos. Ele contava essa história como tinha surgido com o filho dele. É uma historinha rápida, eu acho que dá tempo para contar. Uma tarde de domingo, Paulo Freire sai com o Joaquim, um filho de quatro anos, no colo, num bonde. Interativa com os professores em serviço na escola, no horário de trabalho, e quando não podem assistir, gravam e depois discutem isso nos conselhos, quando tem os centros de estudo, no sentido de que esse saber e essa ciência tão preciosa e que não está acessada pela maioria dos professores, não só na sua fala, que já foi uma fala que nós cristalizamos lá do Recife, né? Mas no comentário do professor Moacir de Góes, na pergunta da professora lá na escola dela, na resposta da outra professora que faz a correlação entre o universo das crianças do Rio de Janeiro e um ex-aluno nosso, que hoje é um disc jockey famoso, mostrando, me parece, isso que você colocou aqui. Quer dizer, um universo possível de nós trilharmos no sentido de constituir conhecimentos e valores através da inteligibilidade, como você colocou, do objeto, da situação, e a capacidade de transmitir essa situação para os companheiros, no caso, os professores, diretores, e nós também pretendemos fazer isso com serventes, merendeiros, o pessoal administrativo. Então, quer dizer, minha intervenção vinha nesse sentido, primeiro de dar graças por estar aqui, mas de ouvi-lo, nesse sentido, de ouvir sua crítica, sua sugestão sobre esse uso do dinheiro público numa tentativa de, através da linguagem da televisão, nós estamos inaugurando na semana que vem um banco de dados informatizado com as perguntas e respostas dos professores da rede, de tal maneira que os professores possam entrar na rede e saber quais são os problemas
de alfabetização do Rio de Janeiro, do ensino da matemática de quinta a oitava e assim por diante. Ou seja, viabilizar não só a ciência, o conhecimento feito por pessoas como você, como Moacir ou outros grandes pensadores e teóricos, mas o próprio conhecimento produzido dentro da sala de aula pelos colegas. E de que maneira essa síntese pode levar à constituição desse direito básico de ensinar com êxito, para que se aprenda com êxito. Muito obrigada. Depois da resposta do professor Paulo Freire, nós vamos ter um tempo, que infelizmente não será muito grande, para perguntas da plateia. Eu queria pedir que fizessem por escrito, isso vai facilitar as coisas para nós. Bem, antes de ensaiar um pouco a minha posição em face da tua questão, eu gostaria de dizer a vocês que eu não ando propriamente cansado. Minha mulher, que cuida muito de mim, no bom sentido dessa palavra, porque não se apropria de mim, entende? Isso seria uma coisa que eu recusaria e que ela não tem vocação para fazer, se apoderar de mim. Mas ela sempre me diz: Paulo, eu acho que com a responsabilidade político-pedagógica que tu tens, tu não podes fazer discursos em torno de teu cansaço. E ela está certa, entende? Mas o discursinho que eu vou fazer aqui não é em torno de meu cansaço, mas é em torno de um certo momento de como eu lido com o meu corpo e como o médico ou os médicos lidam com o meu corpo, e a questão do meu equilíbrio para prolongar um pouco a minha presença curiosa no mundo. Eu gostaria de demorar um pouco por aqui. Bem, podendo subir esse negócio ajudado, mas não carregado. Eu queria dizer a vocês que ontem eu cansei um pouco à noite e me refiz em grande parte, porque dormi bem, mas que vocês entendam que eu estou cansado agora. Quer dizer, eu estou começando a cansar, a cabeça começa a... Eu tenho dificuldade, em certo momento eu só penso em comer e descansar. Então, entendam, se eu tiver de sair, não me peçam para assinar muito papel, muito livro. E, dessa vez, me dispensem. Entrevistas, já houve uns dois grupos que andaram me pedindo aí umas conversas, que sejam rapidíssimos, uma pergunta só, e leiam mais os meus livros. Mas voltando agora para a tua questão, a minha posição primeira é a seguinte: em primeiro lugar, nós precisamos nesse país brigar enormemente pelas relações que não podem deixar de existir entre ética e política, por exemplo, entre ética e administração. Quer dizer, nós precisamos... Veja bem, eu não estou propondo que a administração pública, por exemplo, vire um que fazer de anjos, de santos e de santas. Não, não é isso. Mas de gente séria, não, de gente séria, de gente que corajosa, que tenha o que tenha a disposição de correr riscos políticos para dizer não. É preciso no Brasil se dizer mais não do que sim no comando da administração pública. Eu sei o que é isso, porque eu fui secretário, ou eu estive secretário, de 2 anos e meio, com uma prefeita fantástica, que foi Luísa Erundina, com gente que me respeitava. Para vocês terem uma ideia, eu passei 2 anos e meio como secretário, só recebi 2 pedidos impedíveis
E a que eu respondi com muita calma, dizendo que simplesmente não podia atender porque não tinham fundamentação ética. E os caras me pediram desculpa por ter pedido. Eu acho que é isso. A gente tem que ter a coragem de dizer não. Segundo, precisamente por causa dessa exigência ética, eu queria te dizer, como secretária, que às vezes eu começo a me cansar no Brasil de ouvir a nós todos dizer que não há dinheiro para pagar melhor as professoras. Eu acho que... E há dinheiro para pagar. Um momentinho agora. Eu acho que... Conversei um pouco até sobre isso com Luísa. Eu entendo que esse discurso seja um discurso real, às vezes, quase sempre, na maioria, ele é real para aquela administração. Mas, historicamente, esse discurso é mentiroso. É. Historicamente. Quer dizer, o que é que eu quero dizer com isso? O que eu quero dizer é que o desrespeito à prática educativa e à professora e ao professor neste país é histórico. Quer dizer, esse desrespeito nasce com a invenção da sociedade brasileira. Quando a gente dá uma olhadela na história da educação brasileira, a gente vê esse desrespeito a cada segundo, a cada momento. Então, é preciso que haja administrações que não estejam, talvez seja um quixotismo o que eu vou dizer agora, mas administrações que não estejam muito preocupadas em fazer o seu sucessor, mas em inaugurar decência. Uhum. É isso. E que comecem, por exemplo, a reestudar e a reorientar a política dos gastos públicos. Quer dizer, entre gastar uma fortuna num pedaço já bonito da cidade e gastar menos num pedaço mais feio da cidade, É preciso ter a coragem política e cívica e ética de gastar mais dinheiro no lugar mais feio. Mas eu já li de um político responsável em São Paulo um discurso que era o seguinte: é isso mesmo, a gente tem que gastar nas áreas cuja população paga imposto. Como se os miseráveis da favela não pagassem também quando compram o feijão. Então, o que eu acho é que nós, a tua geração, que é bem mais nova do que a minha geração, as gerações mais novas do que a tua, nós precisávamos fazer assim uma espécie de permanente discurso ético para que os políticos começassem, e as políticas começassem a ganhar essa coragem de botar um ponto final nesse desrespeito. Eu sei e repito que, do ponto de vista da administração atual de que tu fazes parte, possivelmente não haja, mas acontece que devia ter havido. E as que vêm devem ter o dinheiro. A minha tese, minhas amigas e meus amigos, é que dentro de alguns anos mais, nenhum governante nesse país tenha o direito de dizer: as professoras têm razão, elas ganham um pouco, mas eu não tenho dinheiro. Não é possível dizer isso mais. É verdade. Porque tem dinheiro. Quer dizer, é preciso reorientar os gastos. Reorientar as despesas. Não? Bem, isso se poderia dizer, isso tem nada a ver com... Tem que ver com a tua pergunta, porque não seria mais ou menos triste
que nós desenvolvêssemos, gastássemos mais dinheiro ainda na necessária implantação de um trabalho como esse, sem pensar, por exemplo, em que um trabalho como esse exige uma professora com uma curiosidade mais crítica e mais desenvolvida, exige uma professora e um professor mais abertos a uma compreensão melhor do mundo, uma professora e um professor mais inclinados a uma certa leitura também de texto, mas com os salários que ganham não podem comprar nem revista, quanto mais livro. Então, ao mesmo tempo em que este é um programa que pode ter resultados indiscutivelmente positivos, ele pode, porém, em certo momento, aparecer até como uma espécie de afronta a quem ganha miseravelmente. É como se ele dissesse assim, mas eu ganhando essa desgraça e a prefeitura vai gastar esse dinheirão aí no negócio da televisão. Eu não estou dizendo que eu concordo com isso. É muito importante, é importante. Você permite uma parte aí, Paulo? É muito importante você colocar isso para o público, pelo seguinte, só para a gente ter uma ideia, nesse momento, no Rio de Janeiro, o orçamento desse ano da secretaria é 606 milhões de reais. E com a folha de pagamento, que leva 64% do orçamento, se gasta 396 milhões de reais. A Multirio foi criada a custo zero para a prefeitura com verba do Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação. E ela, ela representa 0,8% do orçamento. Então, quer dizer, a colocação que eu fiz aqui é que o que ela produz é tão direito do professor quanto o salário digno. Concordo com você. E é preciso explicar. É por isso que eu agradeço a oportunidade, é o que eu estou tentando fazer. Porque a compreensão ingênua pode ficar na metade só do caminho. E não ver o outro lado. Mas eu queria voltando à minha resposta, eu queria te dizer, eu acho que o programa pode ser válido, pode ser válido, mas ele precisa de uma coisa para mim, de que tu não falaste, a não ser na entrelinha, que é a seguinte: a grande preocupação de quem coordena ou orienta um programa como esse é a espera permanente e o estímulo constante no sentido de que professoras, professores, alunos, famílias, em momentos diferentes, O pessoal manual das escolas, como é que chama isso aqui? Pessoal de apoio. De apoio. Que são...